MC Panda. Eu gosto de batata, vem comer batata. Eu gosto de batata, vem comer batata. Aqui tem batatinha, batata frita. Vem comer batata, mas não é barata. Eu gostei de batata, batatinha frita. Você gosta de batata? Você é uma batatinha. Vem comer barata. Opa, é batata. Vem comer batata, batatinha frita. Vem comer batata, batatinha frita. Pode ser com molho ou com uma carninha. Vem comer batata e não é barata. Vem comer batata, batatinha frita. Você não gosta de batatinha? Eu quero que você saia e vai comer latinha. Vem comer batata, batatinha frita. Vem comer batata, batatinha frita. Eu sou uma batata e quero mais batata. Não vai confundir eu com uma barata. Eu gostei de batata, batatinha frita. E se você não quer, vai comer latinha. Sou uma batata, batatinha frita. Eu gostei de batata, batatinha frita. Se você não gosta de batata, que comer lata. Vai comer lata, porque eu como batata. Eu gostei de batata, batatinha frita. Eu gostei de batata, batatinha frita. Você não gosta de batata? Vai comer latinha. Você não gosta de batata? Vai comer latinha. Eu gostei de batata, batatinha frita. Eu gostei de batata, batatinha frita. Pode ser com molho ou com uma carninha. Eu gostei de batata e ninguém me impede. Eu gostei de batata, batatinha frita. Eu gostei de batata, batatinha frita. Se você não gosta de batata, vai comer barata. Eu gostei de batata, batatinha frita. Eu gostei de batata, viu? Não confunde com barata. MC Panda.